Antes de voltar a Marcos Couto, direto de Riachuelo, ao vivo. A ponte de Riachuelo. Caiu a cabeceira da ponte no último sábado, inclusive com narrativa. A pessoa vendo e narrando. Veja esse vídeo agora. Olha aí, aí. A cabeceira da ponte cedendo, hein? Vai agora. Eita, aí, vai agora. Vai agora. Olha aí, não, vem pra cá. Tá vendo aí, cedendo aí. Já era, ué. Cabeceira da ponte de Riachuelo, ué. Olha lá. Olha lá, caiu, ei. Eita, já era, viu? Já era, viu? Será que as autoridades sabiam ou não?